Muitos conhecem essa fruta por um nome bem comum na sociedade, que é maçã, mas eu conheço ela por um nome bem diferente, que é filha da puta. E eu dei esse nome porque essa frutinha, que parece um cu de babuíno, acabou com a minha vida. Primeiramente, porque se a burra da Eva não tivesse mordido a porra da maçã, o gás hoje não estaria R$100. E segundamente, vai te catar, bagaceiro, porque você não comeu um nhoque, um macarrão, uma lasanha, foi comer maçã? Não podemos esquecer que uma maçã caiu na cabeça de Isaac Newton, e depois disso ele tirou a ideia do umbigo de criar uma fórmula pra fuder com o meu ensino médio. Olha o que essa maçã desgraçada fez com a cabeça daquele louco, era só ele ter comido, não, ele criou uma fórmula. Ah, quase me esqueci da queridíssima Apple, né? Que me traz essa vontade de comprar os produtos dele sem mesmo ter um dinheiro pra limpar a bunda. Obrigada, viu, Apple? Sua ramelô.